a professora Roberta. Eu tô com dois amiguinhos que vocês já sabem quem é, ó. A Lili e o Juquinha. Dá um oi pra eles. Oi, turminha, tudo bem? Oi, turma, tudo bem? Nós estamos aqui pra ler a carta que os dois deixaram pra vocês. Isso, lê pra eles, lê, professora, lê. Eu vou ler, tá bom? Então agora vocês dois fiquem bem quietinhos pra professora poder ler. Então, ó. Olá, amigos. Poxa, queria muito estar perto de vocês. Mas neste momento não dá. Fico aqui na minha casa pensando várias coisas. Às vezes sinto meu coração apertado. Não é de tristeza, nem de alegria. Também não é dor e nem medo. Mas é uma coisa diferente que não sei explicar muito bem. Em um desses dias, olhando o céu da janela, lembrei do quintal da vovó. Nossa, me deu uma saudade. Sempre que vou à casa da vovó, eu encontro com os meus primos. A gente faz a maior bagunça e é muito divertido. Tenho saudade também de acordar cedo e ir à escola, ver a professora e brincar com vocês. Sabe, pensei e acho que o coração apertado se chama saudade. Estou com muita saudade dos meus amigos e de tudo que fazemos juntos. Fico pensando aqui. Será que as outras crianças sentem essa saudade dos amigos e das brincadeiras também? Essa é a cartinha que eles deixaram para vocês. Vocês gostaram da nossa cartinha? Espero que sim. E vocês, também estão com saudades da escola, dos amigos, de brincar com seus amigos? Eles estão, Lili. Você viu que eles mandaram um recadinho para os amigos? Ai, eu vi na agenda. Que bacana, eu adorei os vídeos de vocês. Agora, vocês vão falar para o Juquinha e para a Lili quais são as brincadeiras que vocês gostam. Escrevam aí num papel todas as brincadeiras que vocês gostam de fazer quando estão com seus amigos. Então, criançada, vocês vão organizar uma lista de brincadeira no caderno para depois falar para a gente, assim como a professora Roberta falou para vocês. Então, ó, façam essa lista, depois mostrem pra gente, tá? Então, ó, até a próxima, criançada. Beijos!